Olá, Enzos e Valentinas, como estamos? Pois bem, hoje temos aniversário em dose dupla. Temos o aniversário de Chicago no tema Barbie e o aniversário de Stormy Baby no tema LOLs. Obrigado, Fabrícia. Eu ganhei esta LOL que eu pedi lá no aniversário da Coach e a Fabrícia me enviou pela caixa postal. Vou até deixar a caixa postal aqui se você quiser me mandar um presente, tá bom? Pra aparecer aqui no canal, ó. E pra você ver que ela tá na mesma vibe da Stormy. Eu achei. Eu já queria adiantar que esse aqui é um vídeo especial, porque eu não vou estar tratando apenas de um aniversário em dose dupla de duas primas, como também da presença não solicitada de Kanye do Oeste e a presença também, muito que não solicitada, porém que compareceu, Tessa Thompson. E também uma ausência que foi bom. Kylie Jenner, grávida ou não grávida? Isso a gente também vai saber nesse vídeo. Olha aí! Quanta informação imprescindível para que a humanidade possa continuar caminhando ao progresso. Mas isso você só vai saber assistindo ao vídeo, quem vai estar conduzindo você. Nessa jornada sou eu. Breno Moreira Russo, eu sou sommelier de tretas gringas. E Tutu Pau, que sou arroba Breno Moreira Russo no Instagram, no Twitter e no TikTok. Que você vai colocar lá, Breno Moreira Russo. Botar pra seguir. 3 dias, não gostou? Estende pra 7. É gratuito, não tem problema. Eu acho que você vai gostar. Mas enfim, joguei pra você. Agora é responsabilidade sua. Chicago West, a terceira filha do casal Kim Kardashian e Kanye do Oeste, ela nasceu no dia 15 de janeiro. É por isso que essa festa foi comemorada. Só que um plot twist é que estava sendo comemorada também a festa de Stormy Baby, filha de nossa pauta menina rica que sabe isso, Kylie Jenner. O porquê disso, eu vou falar mais pra frente, então. Hoje eu tô muito misterioso, né? Honrando meu signo de escorpião. Mas, como a gente sabe, toda vez que tem um aniversário, quem vai lá dar o parabéns do copia e cola dela? Minha, a sua, a nossa mãe, Mama Cris. Ela fez um post no feed e também reutilizou nos stories. Lenda engajada, né? Sabe entregar um conteúdo. Aí ela colocou assim: feliz aniversário pra minha linda neta, Chicago. Exclamações. Você tem a alma mais doce de todas. Você sempre tem o sorriso mais fofo no rosto. A voz mais suave e sua risada preciosa ilumina onde quer que você esteja. Você é uma irmã, filha, neta, prima e sobrinha e herdeira também, né? Muito incrível e eu não posso acreditar que você tem 4 anos agora. Você nos traz muita alegria e felicidade todos os dias. Eu te amo muito, Chai Chai. Tem o dia mais mágico de todos. Mágico tá sendo o meu dia, que eu tô aqui pingando suor nesse calor. Mas enfim, né? Eu preferia um clima mais ameno. Pra você ver o esforço, né? Que eu tô aqui pra trazer esse tipo de divertimento pra sua alma cansada. Então você deixa um like, se inscreve, porque aqui tem vídeo toda semana. Pelo menos 2. E Mama Cris também tá garantindo os parabéns repetidos dela. Ó, eu não aguento mais. Vamos direto pra festa? Eu não quero enrolação, entendeu? É papo. O que eu posso dizer da minha pesquisa assim, rebuscada? Eu achei fotos dessa festa, que não é qualquer foto não. Foto de visão aérea. E aqui temos a casa de nossa pobre menina rica. Cristal beiçudo, Kylie Jenner. Gente, que casona, né, meus amores? A gente nunca viu a entrada da casa, porque tudo que a Kylie, do pouco que ela mostra lá no fundo. Eu queria analisar aqui com você alguns detalhes. Por exemplo, quem será o sortudo que vai morar ao lado de nossa pobre menina rica? Se eu contar os carros aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 carros. E ainda tem, parece que, um trailer de comida. Lá na entrada a gente vê que tem 3 mesinhas, provavelmente a recepção da festa. Lá no fundo a gente vê a casinha que a Mama Cris deu pra Stormy, um pula-pula, o fatídico. Ô, Kylie, não tá faltando dinheiro pra você ficar reutilizando coisa de festa antiga, entendeu? Eu acho que assim, a Stormy já tá na idade de reconhecer, talvez ter um pouco de memória ali e falar assim: mãe, tá aqui. Tá passando dificuldade, mãe? Não tá.
que você quer que eu faça? Grava um vídeo com você no YouTube, mãe? Eu boto a janta aqui na mesa, boto uma decoração mais elaborada. Gente, esse trem deve estar cheio de remendo, viu? Ah, falar nisso, falar em remendo, eu queria esclarecer uma coisa aqui. Eu não sei se está faltando terra no Brasil, mas está tendo uma ocupação de 80 pessoas aqui no meu rosto. Eu estou com um adesivo para ver se seca esse novo vulcão que vai entrar em erupção na terra. Fiz o meu esclarecimento. Vamos continuar aqui. Desculpa, Storm Chicago, por tirar a atenção da festa de vocês para esse problema aqui demográfico. Logo mais temos, ao que tudo indica, um outro pula-pula, um letreiro com o nome delas. Aí dá para ver também a piscinona da Kylie, né? Nossa, gente, que lote grande, né? Engraçado, o lote não é redondo não, né? A casa fica meio na diagonal. Aí tem uma piscinona de bolinha. E lá mais pra dentro, deve ter as coisas da festa, né? Assim, por a casa ser muito grande, a gente acha que a decoração tá esmirradinha, né? Humilde. Mas não tá, não. É uma festona, tá? É porque tá espalhado também, né? Aqui elas não tiveram miséria. Mas aí tem o escorregador da cabeçona da Storm. Ai, coitada. Aí aqui tem um pula-pula. Balão? A perder de vista, né? Festa de Kardashian, nada novo aqui sobre esse sol. Aí dá pra ver o Storm Chicago. Nossa, elaboradíssima essa festa. E aí fechava um círculo aqui, ó, no terreiro da Kylie. Quantas pessoas vivem nessa casa? Eu já acho minha casa grande demais pra mim. Eu imagino aqui, ó. Por isso que a Kylie não sai de casa. Ela deve cansar só de andar nessa casa. Tem tour na casa da Kylie? Se não, eu vou reagir aqui. Ninguém pediu, mas eu vou. Como toda festa da Storm, tem sempre um trocadilho com o tema da festa. Aqui a gente tem Storm e Chicago, Barbie e LOL, Forever. Porque elas estão fazendo 4 anos. Caso você não saiba, seja um pouco perdido nas crianças Kardashian, vou deixar aqui um vídeo pra você nos cards, que é toda a linhagem, a prole da próxima geração Kardashian Jenner. E aí a gente tem uma escadinha, que é Shy Shy, a Chicago, Stormy Baby e a True. Aqui, Stormy Chicago, ó, coladinha. Só que a Chicago é Capri e a Stormy Aqua, Rio. Aí o Forever é 4 para sempre, entendeu? Forever. Aglutinação. Trocadilho. Eu gostei da decoração, viu? Acho que elas souberam combinar muito bem o tema. A Storm na tipografia da LOL e a Chicago na tipografia da Barbie. É bem a personalidade delas mesmo. A Storm é mais pop. A Chicago é um gosto de menina mais padrão. Aí aqui, ó, a gente tem a Chicaguinho de LOL. Ah, nem que coisa mais linda. E a Storm também de LOLzinho. Amém. A Storm aqui, ó. Devia ter colocado essa aqui. Essa piscina de bolinha... Ah, eu não sei se eu já vou dar esse detalhe agora. Vou esperar. Olha o tamanho dessa piscina. Caso você não tenha reparado na vista aérea, essa piscina é muito grande. Se você entra nessa piscina, além das bolinhas... Festa de Rick é outro patamar, né? Tem as bolinhas de LOL surpresa. Gente, quanto que é isso no Brasil? Acho que é mais de 100 reais. E eu amei esse toque. Eu não acho que a Mindy Weiss estava envolvida nessa festa. A Mindy Weiss é a que sempre decora as festas das Kardashian. Tava mais simples do que o normal aqui. E aí, ó, a gente tem o Salmo, que eu não me canso de dizer o tanto que eu tô espantado com o tamanho desse menino. E a True, a verdade. Gente, o Salmo é a cara da Chicago, que é a cara da Kika. Eu amei também as cores da piscina de bolinha. Prata, um rosa choque, um hot pink, um rosinha bebê, roxo e esse verde turquesa. Esse verde água. Amo que amo. Aqui a gente já tem uma vista mais panorâmica dessa festa. Que tem La Cabeçona, El Escorregador Cabeçon de Storm. Vai passando aqui, ó, tem a Norte. Nossa, gatíssima. Aqui que eu postou foto do look da Norte, eu amei. Tem aqui ele, o Kanye do Oeste, que é essa roupa de Blade. A Mama Cris, nesse calor, que essa roupa, não entendi. Tava frio lá? Janeiro? Janeiro é friozinho. Stormy Baby, toda de lilás. Eu amo lilás. Eu amei a roupa da Stormy. Aí tem Travis,
Kylie. E aí a gente vê aqui, ó, uma árvore de balão. Meu sol escorrendo, meu Deus, me salva. O letreiro das primas. E os fotógrafos tirando foto. A Tiana é a enteada do Travis, do primeiro casamento dele, e aí eles são muito próximos. Nem ela aguentou a mãe dela e falou assim, não, eu quero meu padrasto. Ela que postou esse tour e ela que tá descendo aqui, ó, no cabeção da Stormy Baby. Aí a gente vê aqui as primas, Cristal da Tempestade, Chicago e a Sonho. Gente, a Sonho deve ter 87 anos de idade, a filha do Rob. A Stormy e a Chicago tem 4. Como que elas são tudo do mesmo tamanho? Tudo bem que a Black China, a mãe da Sonho, é muito miúda. Mas, gente, dá um, sei lá, um Neston pra essa menina crescer, coitada. Bota ela no vôlei, na natação. Olha o tamanho dessa piscina de bolinha. Gente, eu não ia fingir costume nessa piscina de bolinha, não. O que eu ia fazer é, ó, você faz aqui uma cesta com sua blusa e aí você vai tacando as LOL. Gente, sério, LOL é muito caro pra estar assim. As festas das Kardashian Jenner é sempre um padrão. Tem a mesa, uns brinquedos e uma mesa de atividades. Nessa tinha duas, que é a maquiagem das crianças, pra dar uma sossegada, né? Que aí a criança, quando ela tá com a maquiagem, ela anda até assim, ó, pra não borrar. E também a mesa de DIY, porque filha de blogueira tem que aprender essas técnicas desde cedo. Só que eu acho que uma coisa a mais que tinha nessa festa era também cabelo. Porque se a gente viu que a Jim tava com outro cabelo, nesse story aqui, ela já tá com um cabelão, uma trança, bem LOLzinha também, ó. Tá vendo? Que as LOL tem uma trança bem elaborada. O review de LOL e de festa. Ou, é muita cultura nesse canal. Deixa o like, deixa o like. Se inscreve. E a Dream, ó, quietíssima. Aqui a gente vê que a decoração também tinha Barbie, viu? Não era só da Stormy, não. Aqui a gente tem a Verdade também fazendo um tranção, ó. Nossa, tá parecendo as tranças da Plablo, que me segue no Instagram. Minha amiga Plablo. É, realmente tinha um negócio de cabelo, porque a True tava fazendo aqui a trança dela e tá parecendo uma vibes mais salão mesmo, a meia poltroninha. Por que que eu falei que tem a parte do artesanato? Porque ela tá aqui, ó. Little Artist Party. Nossa, gastei no meu britânico. Nossa, a True... Ah, tá. É porque essa história era da Chloe, né? A True tá tendo, assim, muita visibilidade nessa festa. E daqui a pouco é o aniversário dela. Eu quero saber o que que a mãe dela vai arranjar. Porque eu tenho que comentar isso aqui. Essa Barbie de cabelo fluorescente aqui, ó. Com a Jim olhando no espelho. Tenho certeza que foi inspirada na Norte. Nossa, o tanto de maquiagem. Poxa, nem uma Kylie Cosmetics aqui, hein? Festa desfalcada. Tira o escorpião do bolso, Kylie. Eu amo a cara de concentrada da Dream aqui, ó. Eu amo criança tímida, que ela sempre olha com a cara meio fechada assim, ó. Um misto de fechada e dó. E a barriga de lombriga. Aí aqui, ó, a True fazendo a make dela. Ai, a True é tão comportadinha também, né? Ai, amo a mini lenda. Deve ser muito divertido, né? Você ficar fazendo essas coisas em criança comportada. Criança encapetada eu não quero, não. Ai, a Chicago, olha o tanto que ela tá linda. A mini Kika. Aqui, ó, a Tio fazendo o artesanato dela. Slime. As crianças Kardashian é um pouco de criancice, né? Brincando ali, como toda criança deve ter. E o tanto de joia. Nossa, mexendo com slime. Esse Rick é bom demais. Detalhe que nesse outro story aqui tem um pote de LOLs. Gente, é muito dinheiro. Engraçado que é um pote de LOL bala. Isso é pra colocar no slime? Que nojo. Aqui, ó. Aqui dá pra você ver o tamanho da piscina de bolinha. Tem os animador vestido de LOL. Ai, que dó. Pelo menos tava quentinho, né? Eles não iam passar calor. Aí tem um carrinho aqui, Stormy Chicago's Candy Shop. Aí aqui, ó, eu vou falar das comidas mais pra frente. Mas cata esse spoiler. Cata esse spoiler, porque agora a gente vai de primas. É, tava frio mesmo, porque a Chicago tá com um vestido de pluma. Isso aqui tá bem parecido com a roupa do Natal, né? Até a botinha ela tá usando. Aí depois vem a Dream, também de bota de cowboy. E o Santo, que de santo não tem nada. Ela tá vestida igual o pai, né? Como que pode? E aí tá assim, ó. Igual a Chu, mergulhando na piscina de bolinha pra ver se eu achava as LOL. E revender no Mercado Livre. Afinal, eu preciso do meu troco. Vamos de comida? Eu sempre gosto de analisar comida aqui,
eu tenho uma reclamação constante que é norte-americanos, celebridades norte-americanas não sabem dar uma festa que seja bem abastecida de comida. Eu tenho essa ideia de negócio que é fazer um buffet brasileiro, colonizar os Estados Unidos com as delícias que o Brasil pode oferecer. Além dessa delícia, eu ia oferecer coxinha, um cachorro quente, churros, bolo de churros também, mandioquinha frita, batata frita, pipoca. Elas não sabem fazer. Coloca o que? Cookie? Que criança que vai querer cookie em festa? Tudo bem que tem umas assim, mas assim, criança brasileira tá acostumada com fartura, entendeu? Um salgadinho frito, um risole, uma coxinha, uma empadinha de palmito, de azeitona, de frango. Ai, como eu amo. Já vamos analisar aqui. Ok, candy shop, loja de doces. É claro que a gente vai encontrar o quê? Tempo. Se você falou doces, um brinde à sua inteligência. Aqui a gente tem os cookies com o nome delas. Esse eu achei muito legal. Aí tem um pote aqui que a Chloe que deve ter ficado organizando esse pote. Caso você não saiba, a Chloe é a doida do toque. E aí ela ficou organizando aqui esse pirulito. Aí tem mais uns biscoitinhos aqui de estrela. Outros biscoitinhos aqui de LOL também. Nesse negócio, essa boleira com pedestal. Um pouquinho aqui a gente vê o bolo da Chicago. Essa unha a gente sabe que é de nossa pobre menina rica cristal beiçudo, Kylie Jenner. Aquela tá também bem parecida com a Kika no quesito estilo, né? Esses vestidos que tem luva. Tudo bem que a da Kylie é cortada, mas enfim. Aí ela falou: ai, a festa mais fofa no tema Barbie LOL pra Stormy Baby e a Shai. E a Kylie também tá na era do coração branco, né? Quer saber como que ela vai encaixar esse conceito com a criança que tá nascendo. E lá no fundo a gente vê o famigerado cabecel. Nossa. A Storm não tem descanso, né? É perigoso, gente. Imagina alguém faz voodoo com esse cabeção gigante. Ô, Kylie, cuida da saúde da sua filha, mental e física. Aqui a gente tem ela, muito gracistinha. Tava com uma roupa bem mulambenta, né, Courtney? Eu não entendi essa jaqueta que é puxada atrás. Mas tava lá, ó, enchendo o saco da pobre da LOL. Com um lação também. Ai, a Courtney tá muito louquita, né, ultimamente. Tá mais livre, sendo ela mesma. Uma legging, uma bota, um oclão. Festa de família mesmo, hein? Aqui a gente já vê o bolo. Nossa, eu amei o bolo. É uma saia de boneca Barbie, a Chicago, que eu já falei que ela tem o gosto de menina mais padrão. Nos vidros a gente vê muita bala, cookies de LOL. E o outro bolo é de Stormy Baby. Ai, eu amei o bolo da Stormy. Tá pau a pau aqui os bolos. Qual bolo é mais legal? Comenta aí, eu tô em dúvida. Eu gostei do conceito do da Chicago, mas o da Stormy tá mais fofo. Mas quem sou eu pra querer rivalizar o bolo das Pob, né? E muita bala. Ai, tem... Devia ser um M&M de amendoim na paleta de LOLs. Eu tô sentindo falta dos coisas inspiradas na Barbie. Tô sentindo que a Pob da Chicago tá desfalcada. Tudo bem que era na casa da Kylie. Pra você ver, né? Criança rica, elas sofrem. Por exemplo, elas também sofrem. Porque você pensa assim, a criança rica não vai precisar dividir brinquedo. Mas e quando a festa dos primos coincide? Me responde. Outra coisa também que eu tô bastante em dúvida. Esse pôster aqui de LOL, essa decoração, tem uma menina aqui pequenininha, mais LOL. E um outro bebê que tá mais realista. Aí eu fiquei pensando, será que uma é o estilo Barbie, o desenho, e a outra é pra representar a Stormy no estilo LOL? Ou será que é um spoiler da nova gravidez da Kylie? Não, ela não ia roubar a atenção das aniversariantes, né? Tá, eu acho que então é um bebê no estilo Barbie, a Chicago, e a LOL é a Stormy Baby. Beleza. Aqui, ó. Já vai ver o outro lado da mesa. Ah, tá. O outro lado da mesa tá mais Barbie mesmo. Mas não sei, hein, galera. Não sei. É, tá bem misturado assim. Mas o que, que a Barbie também tem nesse estilo de doce assim? Vou relevar. Não vou julgar, não. Aqui a gente tem a Courtney. Cheirando os doces. Como nada ali deve ser sem glúten ou também vegano, ela só cheirou e saiu correndo.
Esse story sozinho não é legal o suficiente se não tiver esse áudio aqui por cima. I can't eat this, but how exciting is it to smell it? Ai, e a respiração ficou sincronizada com a corridinha. Eu acho que a Courtney, ela tá muito alegrinha, você não acha, não? Ela não é disso. Ela é mais estouradinha, a mãe tá estourada. Eu não sei, só sei que ela tava muito gracistinha. Diferente da ordem convencional que eu faço aqui os vídeos, eu já vou falar do bolo, porque essa festa teve treta, tá, meus amores? Aqui a gente já vê o povo cortando o bolo. E aí, nessa reunião, a gente já vê a Chicago perfeita, que é esse transão bem LOL. Isso aqui eu acho que é a Dream. Kika. Isso aqui tá juntando as crianças pra soprar o bolo, tá? Kylie atrás da Chicago. A Storm aqui tampada pela fotógrafa. Isso aqui é a cabeça da Norte com chapéu branco. E lá no fundo, um detalhe muito interessante é o Corey e a Courtney abraçados. Eles que não se davam muito bem, ao que tudo indica, também, né? Fico feliz. Outra coisa que eu queria mencionar é que o Tristan Thompson dizem que estava nessa festa. Eu não vi foto dele. Então, assim, é por sua conta e risco. Você vai ficar sabendo que o Tristan estava lá? Vai ficar sabendo. Foi por mim? Não. Dizem. E sobre o podre do Chernoboy do Tristan Thompson, eu queria até comentar que já fiz um vídeo aqui de 3 partes do barraco dele com a Chloe. Vídeo, eu não sou de me gabar, autoestima de centavos, mas eu entreguei. Foi uma mini novela aqui nesse canal. E o podre que engravidou a terceira mulher diferente enquanto tava namorando com a Chloe, depois eles reatarem por inúmeras vezes, tirou a foto dele de perfil pra colocar a foto da True e do outro filho dele, o Prince. Oh, homem safado é sempre a mesma coisa, independente do idioma. De tudo, país, tudo, tudo. Ódio. Outra pessoa que, por onde passa, deixa um rastro de polêmica é o Kanye West. Ele tinha que fazer um drama, né? Ele apareceu nessa festa. Apareceu nessa festa. Tem até lá ele conversando com a Mama Cris, né? Ele de Blade, ela de Matrix. E aqui ele aparece segurando a filha pra dar uma pancada na pinhata. Tempo de quebrar a casa da pobre da Storm. Mas enfim, o importante que eu tô trazendo aqui o Kanye é o drama dele. Cata. Yo, I'm so happy right now. I just came from Shy's party. And I just gotta shout out to Travis Scott for sending me the address and the time and making sure that I was able to spend that birthday memory with my daughter, to be there with the rest of the family. And I just saw everybody. It was, you know, Chris and Corey and Kylie. Kylie let me in right when I got to the spot because the security, you know, stopped me once again when I got there. And, you know, it's just a matter of just having a conversation, open dialogue. And it was just, everyone just had a great time. And I'm just really happy that I could be there for my children. I just want to thank everybody for their support in this situation, you know, and just let me just calmly and legally take control of my narrative. Oh, I know we disagree. People have different opinions on a lot of different things that I do, but with this one, this is my main focus. My life centers around my children. And I just had a great time today. Thank you everybody for their support. Peace. Peace? Peace, Kanye West. Você não tá pedindo paz, não. Você tá pedindo caos. Caos com K de Kanye. Olha só, Kanye. É o seguinte. Eu já falei aqui no passado dos seus problemas com a Kika. Jogou a mulher na lama. A mulher que sempre te apoiou. Claro, vocês eram um casalzão da porra. Realmente, mas passou. Por quê? Porque você não quis mais. Porque você não quis investir no casamento que você tinha com a Kika. Pode falar o que for. Mas boa mãe. Boa esposa. Boa esposa, assim, parceira, entendeu? Nesse negócio de, ai, lava, passa, cozinha. Não! Eu estou falando de companheirismo. A Kika esteve lá pra tudo que você precisou. E você pegou todo o sentimento, coração da Kika, nosso cristal rabudo, e fez isso aqui, ó. Botou na boca e cuspiu, cara.
Isso não é coisa que se faz. Aí agora você quer dar uma de ai, homem da paz, pastor trazendo para as Kardashian na paz. Primeiro, você vai falar de Kylie. A mulher tá grávida. Não se mexe com uma mulher grávida. Você quer causar estresse na Kylie? Você acha que ela vai querer passar por estresse? Lógico que não. É por isso que ela deixou você ir. Eu imagino que assim, se você não percebeu, se você não tá acompanhando, sei lá, eu vou falar disso aqui. O Kanye, ele tá uma bagunça. Ele não sabe como reagir. Ele é extremamente ciumento. Tá lá com uma mulher querendo recriar a Kika. Já apareceu com um monte de mulher. Ele tá desesperado. Por quê? A Kika superou ele, né? Superou. Tá dando um golpe de marketing com esse Pete Davidson, que eu também já falei aqui. Ele não toma um banho, mas enfim, né? A Kika achou que seria uma boa ideia. Eu expliquei lá. Vai ver o vídeo. Mas vamos nos ater esse aqui. O Kanye é uma bagunça. É, Kanye. Eu não tô falando assim porque ele tem problemas de saúde mental, não. O jeito que ele está se comportando diante da mídia, ele está gritando por atenção, pra chamar a atenção da Kika. E isso aqui, por mais que ele esteja nesse tom muito pacífico, é um ataque velado à instituição Kika Darsha. E eu gosto muito da Kika. E nessa confusão, eu estou do lado do Cristal Rabudo. Tá bom? Eu vou fazer esse vídeo pra eu esculachar o Kanye. Ele tá sendo escroto. E eu tô com... Isso me altera. Tá. Às vezes a veia aqui até pula. Só de olhar pra cara do Kanye. As veias aqui, ó. Gente, como que pode ele fazer de coitadinho? Olha o que ele fez. Se isolou. Quando ele tava isolado lá... Engraçado, eu não vi ele, ai, minha vida é gira em torno dos meus filhos. Ai, o Travis me deu o endereço. Ô, coitadinho, né? Agora você quer dar uma de isolado da família, sendo que você se isola. Quis porque quis ir lá pra Wyoming, aí agora que a Kika se separou dele, porque eu tenho certeza que foi ela que pediu o divórcio, ele compra uma casa de frente pra rua dela. Ai, eu quero ficar perto dos meus filhos. Ai... Não é você que ficou lá no fundo, lá em Wyoming, na roça? E a Kika falou, minha vida não tá lá em Wyoming, tá aqui na Califórnia. E agora você quer dar uma de macho arrependido? E o safado ainda postou música. Isso aí é pra atrair mídia. Nossa, Kanye. Ou, você é um gênio, musicalmente falando, mas como pessoa... Eu não tô aguentando ele com essa mulher, tentando fazer o que ele fez com a Kika, meu anjo. Você pode tentar fazer a mesma coisa, mas nem todo mundo é Kika Darsha. Não é flopada, esquisita. Ai, vamos pro assunto mais leve. Já falei do Twista. Já falei do Kanye. Tenho que falar do nosso cristalzinho. Kylie Jenner. A Kylie fez uma aparição aqui muito breve. Que ó, nem a cara ela mostrou. Aí ela fez um boomerang, né? Pra mostrar que ela ainda tem celular. Que ela ainda tem Instagram. E assim, a boca dela... Deixa eu ver se é filtro. Porque a boca da bicha... Tá batendo quase no nariz. Belíssima. Devia estar passando frio, né? Grávida sente mais frio que o normal? Não sei. Amo o cabelão. Parece até que ela tá de cabelo curto, né? Mas não tá não, que na outra foto dá pra ver. Amei a roupa. Maravilhosa. Uma barriga que, nossa senhora. Kylie, você tá grávida de quantos meses? 13? Porque geralmente a gravidez normal é 9, né? Tanto tempo que ficou lá prolongando o anúncio da gravidez. Nossa, a barriga dela tá muito grande. Parece que ela tem 3 barrigas, porque o peito também tá gigante. Esse menino vai ter muito leite, amém. Eu acho que é menino, tá? Soltei aqui. Ai, aqui no fundo dá pra ver umas coisas da casa dela, ó. Nossa, vinhos. Ó, que casa bonita, hein, Kylie? Gostei desse... Parece um bambu. Um negócio baixinho, livros, fotos na escada. Ai, queria tanto construir uma casa. Ô, gente, se inscreve aí no canal. Manda pros colegas. Faz eu ficar rico. Ô, oh, tô precisando tanto. Eu quero uma casa. Não quer ficar pagando aluguel, não. Aí aqui, ó, ela, gente como a gente, né? O pobre, no apelido de pobre menina rica cristal beiçudo, Kylie Jenner, não tá ali à toa. Ela levou o bolo na Tupperware. Um bolo que tava com uma cara boa, viu? Nossa, me deu água na boca aqui. Eu tenho bolo do meu aniversário até hoje. Acho que eu vou descongelar. E esse aqui é o pedaço que refere à Storm. É o bolo da Storm. Será que o da Chicago não tava bom? Agora eu quero saber de você. Gostou dessa festa? Eu gostei que foi uma festa reservada.
infelizmente não tinha muitos famosos, né? Mas o que? Elas estão nessa vibe, nessa pegada mais intimista. Eu entendo que a Kylie tá buchuda, precisa de menos agito. Eu vou dar a nota de 7.10. Porque eu achei que podia ter elaborado mais na decoração. Já que juntou a festa de dois meninos, o que que não elaborou? A Kylie já fez o chá de bebê. Já juntou a festa da Storm, que é na primeira semana de fevereiro, mais precisamente, 1º de fevereiro, que a menina faz aniversário. Já juntou com a Chicago, que faz aniversário no dia 15 de janeiro. Esse neném vai nascer junto com a Storm? Espero que não. Você vê, né? A pobre da Storm achou assim, ah, sou rica, herdeira. Beleza, primogênita. Vai dividir aniversário, Kylie. Você gerando empregos. Como que você vai agora fazer duas festas uma colada na outra? Você vai ter que dar seu jeito pra fazer festa separada. Ou então divide o salão. E aí, quando dá meia-noite, o povo passa pro outro lado e aí faz a outra festa da criança. Ah, não, sinceramente, se esse menino nascer, é menino. Eu tenho certeza que é menino. Esse menino, já que a Kylie antecedeu tudo, deve nascer bem pertinho da Storm. Que ela não ia fazer a festa da pobre da Storm junto com o parir dela. Como que ela vai dar uma criança à luz com a festa de aniversário acontecendo? Outra coisa, teve uma ausência nessa festa. Você vê que eu tô até de bom humor, tirando a parte do Kanye. A Sensal não foi. Por isso que a festa estava o quê? Alegre, animada, agitada. Já que você fala que você não é Kardashian, fica longe mesmo. Faz tão bem pra gente. Gostou das imagens aéreas? Gostou da primeira festa das Kardashian Jenner analisada neste ano? Deixa o seu bolão aí. Quanto que esse neném vai nascer? Pode me mandar coisa na caixa postal, brusinha pra gravar vídeo. Amo que amo, eu visto G. Muito obrigado pela sua companhia, tá bom? Tô esperando o seu comentário com tudo que eu falei aqui. O que que você achou da festa? A minha nota, se você concorda, discorda. Qual bolo tava mais legal? E te espero no próximo vídeo, neném.